dia, galera do YouTube. Vou gravar um vídeo aqui dessa mídia aqui para mostrar uma situação aqui. A gente chegou com essa moto aqui com um barulho. Dá para vocês verem que já tá desmontada aqui, né? E esse barulho dá para entender que seria biela. Esse é barulho de biela. Aí uma semana antes ele trouxe essa moto aqui e eu troquei para ele correia e rolete. E aí ela ficou fazendo um barulhinho, estrelando, né? Aí fui desmontei de novo, tudo certinho aqui. Aí entreguei para ele, né? De volta. Tá, só que aí ele no mesmo dia que ele foi, ele voltou. Ele trouxe a moto e disse que ainda tava com barulho. Aí eu fui, desmontei isso aqui, ó. Desmontei isso aqui pra ver. Aí tem uma arruela aqui, né? Eu coloquei essa arruela, tava encostando. Aí fui, né? Montei de volta, a moto ficou normal. Só que continuou o barulho depois. Toc, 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 toc. Parecia que fosse de biela. Aí eu trouxe de novo. Fui desmontei. Aí descobri o que aqui? Tirei essa peça aqui e coloquei só essa bucha. E coloquei só essa engrenagem para poder dar partida. Coloquei o Bendix, né? Aí dei partida na moto, funcionou com isso e a moto não fez barulho. Então, deu para entender que o problema está nessa peça aqui. Agora me diz, onde está o erro aqui? Ele está aqui, ó. Olha. Essa folga, o desgaste nessa peça aqui. Muita folga. Então quando a moto tá funcionando na lenta, ela fica toc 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 toc, como se fosse de biela. E não é biela, o broca tá aqui. Então eu vou substituir essa peça aqui. Isso se chama transmissão dianteira, o nome dessa peça. Até porque essa peça ela não é mais original dessa moto, é uma similar. Então ela deu esses desgastes aqui dentro. Vou ter que substituir essa transmissão dianteira para poder resolver o barulho dessa moto. E a descarta a biela. Então você aí que for desmontar uma lead e ela tiver fazendo esse barulho, primeiro verifica aqui essa peça se tem essa folga. Aí, mas antes de você condenar essa peça aqui, você faça que nem eu fiz aqui. Tira essa aqui, coloca só a engrenagem e dá partida na moto para ver se ela vai bater. Se ela bater é biela, se não bater é essa peça aí. Beleza? Então esse é o vídeo que eu tenho para mostrar para vocês e colocar aí no YouTube. Se você gostou do vídeo, deixe seu like aí, se inscreve no canal, dá um apoio aí, beleza? Tchau, tchau.